Você gostaria de ganhar 10 milhões de reais? 10 milhões de reais na sua conta? Sim? Sim, acho que sim, né? Todo mundo gostaria de ganhar. De maneira honesta, legal, 10 milhões de reais. Legal. O que você não ganhou ainda? Porque você... Se você... Tem uma frase que eu gosto muito que é: se tem alguém ganhando mais dinheiro do que você, é porque essa pessoa sabe algo que você ainda não sabe. Então, se tem alguém ganhando mais dinheiro do que você, é porque essa pessoa sabe algo que você não sabe. Então, não se trata de dinheiro, não é verdade? Se trata de conhecimento. Se trata do que você sabe e do que você não sabe. Existem três grandes áreas na sua vida. Três grandes áreas. Vamos desenhar aqui essas três grandes áreas na sua vida para que você entenda quais são essas três grandes áreas. Então, vamos falar aqui que isso daqui são as áreas de conhecimento que você tem. São as suas áreas de conhecimento. Existe uma área aqui, que é uma área pequenininha, que é a área de tudo aquilo que você sabe que sabe. É uma área pequenininha. Isso aqui é o que você sabe que sabe. Existe uma área, isso aqui eu sei falar português. Eu sei que eu sei andar de bicicleta. Existe uma outra área aqui, que é aquela área de tudo aquilo que você sabe que não sabe. Eu sei que eu não sei falar mandarim. Eu sei que eu não sei falar japonês. Eu sei que eu não sei operar um cérebro. Tudo aquilo que você sabe que não sabe. E existe uma área gigantesca que é tudo aquilo que você não sabe que não sabe. Você não sabe que não sabe. Você não sabe que não sabe. Eu nem sei aquilo que eu não sei. É aqui, nessa área aqui, que a mágica acontece. É essa área que gera transformações na sua vida. Agora, se você tem muita coisa que você não sabe, que você não sabe, é importante que você se abra para novas experiências, vá para novos lugares, converse com novas pessoas, leia novos livros, para você entrar cada vez mais nessa área que você não sabe que não sabe. Porque a mágica não está naquilo que você sabe que sabe, senão a mágica já teria acontecido. Você já estaria numa outra posição, você já teria os seus 10 milhões de reais na conta. Mas ela também não está naquilo que você sabe que não sabe, porque senão você teria aprendido e você já teria tido a sua transformação também. A mágica está, aquilo que realmente vai levar você para um outro lugar, lembra, aquilo que te trouxe até aqui, eu já gravei uma aula sobre isso, não vai te levar além. O que vai te levar além, aquilo que te trouxe até aqui, não necessariamente vai te levar além. E te trouxe até aqui, é a jangada, lembra de uma outra aula que eu gravei. O que vai te levar além é isso que você nem sabe que não sabe. É aqui que estão as novas possibilidades, em toda essa área aqui. É aqui que você vai aprender a gerar os 10 milhões. Então, gerar os 10 milhões não é uma questão do dinheiro em si. É a questão do conhecimento que você não tem e que você nem sabe que não tem aquele conhecimento. Para que você jogue jogos diferentes. Vamos entender o seguinte. Existem jogos diferentes na sua vida. Existem as pessoas que estão aqui em um jogo de várzea. É um joguinho aqui lá embaixo. Bota aqui o jogo 1. É o primeiro joguinho. Existem pessoas que estão em jogos já mais profissionais. Como assim jogos, Conrado? Empresas. O jogo 1 é o jogo de uma empresa pequenininha que o cara acabou de montar, que ele nem sabe direito como fazer. Aí tem o jogo 2, que é o sujeito que já tem uma empresa maior, já tem equipe, já está faturando mais. Existe, e esses jogos podem ser o jogo da família. Existe o jogo do cara que trai a esposa, que nunca consegue ter um relacionamento. É um jogo de relacionamento superficial. Existe o jogo da pessoa que já consegue namorar por mais tempo, que já tem um relacionamento mais sólido, que a conversa é muito mais profunda. Existem jogos diferentes. Existe um outro jogo aqui, que é o jogo 3. É um jogo mais profundo ainda. Existe um outro jogo aqui, que é o... Vou botar o último jogo aqui, que é o jogo 4. Que é o jogo final de campeonato Copa do Mundo. É o super jogo, é aquele jogo que todo mundo almeja. Esse jogo aqui é o jogo das pessoas que já se resolveram muito bem com relação a dinheiro, que já se resolveram muito bem com relação ao relacionamento, tem um bom casamento, tem uma família incrível, que resolveram com relação a elas.
E talvez na sua mente agora esteja passando o seguinte pensamento. Ah, Conrado, pessoas que têm muito dinheiro têm relacionamento ruim. Pessoas que têm muito dinheiro têm problemas incríveis mentais. Tem pessoas que são que sofrem muito porque... Será mesmo? Será que isso não é uma crença sua? Será que não é isso que está impedindo você de ganhar mais dinheiro? Será que você não está justificando a falta de dinheiro com eu não tenho dinheiro, mas eu sou feliz, eu não tenho dinheiro, mas eu sou honesto, eu não tenho dinheiro, mas eu sou limpinho, né? Naquela história. Será que não tem gente que tem dinheiro e é feliz e tem um casamento legal? Eu tenho certeza que tem muita gente assim. E existem pessoas que também têm um casamento infeliz e têm dinheiro, ou que não têm autoestima e têm dinheiro, ou que se drogam e têm dinheiro. Mas essa pessoa talvez não esteja no jogo 4 de todas as áreas da vida dela. Eu estou falando de um jogo 4 em que você está lá em cima num jogo realmente de altíssimo nível em todas as áreas da sua vida. Só que você muitas vezes começa no jogo 1. Como que você passa de um jogo para o outro? A natureza é sábia. Quando você está em um jogo de várzea, jogando como se estivesse no, sei lá, no Brasileirão, a natureza te coloca aqui. Se você está no jogo de várzea, jogando como se estivesse aqui mesmo, a natureza te mantém aqui. Se você está no jogo 2, jogando como se estivesse no jogo 3, a natureza te puxa para cá. Se você está no jogo 3, jogando como se estivesse no jogo 1, a natureza te derruba para o jogo 1. Você sempre está no jogo que de fato você merece estar. Nossa, eu mereceria ter uma vida muito melhor. Será mesmo? Você merece ter exatamente aquilo que você tem. Se você não tem algo melhor, é porque você não merece ter aquela coisa melhor. Se você não merece estar no jogo 3, é porque você está jogando como se estivesse no jogo 1 ou 2. Jogue como se você estivesse num jogo maior. O que é jogar como se você estivesse num outro jogo? O jogo 3 não admite, por exemplo, falar mal dos outros. Não admite, por exemplo, você ficar de mimimi. Ah, mas eu tenho mimimi, Conrado. Então você vai continuar no jogo 1. Ah, o jogo 4 não admite você não ajudar as pessoas. O jogo 4 não admite você não se preocupar com quem está junto de você, com seu time, com sua família. Ah, Conrado, mas eu não me preocupo. Eu gostaria de estar no jogo 4. Você vai continuar no jogo 1. Porque o jogo 4 tem regras diferentes. Quando você está num jogo mais baixo, jogando como se você estivesse num jogo mais alto, você sobe. Quando você está num jogo mais alto, jogando como se você estivesse num jogo mais baixo, você cai. É uma questão de conhecer as regras de cada jogo e mudar a sua mentalidade para jogar, independente de onde você está, segundo aquelas regras. E você está no jogo 1, e você está jogando bem, você está correndo, e você está pegando a bola, e você está chegando mais cedo, e você está treinando. Os teus amigos que estão no jogo 1 estão falando o seguinte: mas para que tudo isso? Não precisa. Para continuar no jogo 1, de fato, não precisa. Mas para chegar no jogo 2, precisa. Quando você começa a jogar no jogo 1, como se estivesse no 2, você sobe. E você... algumas pessoas vêm com você, outras não, e está tudo bem. Mas você sobe. Quando você começa a jogar no jogo 2 como se estivesse no jogo 3, você sobe. Quando você começa a jogar no jogo 3 como se estivesse no jogo 4, você sobe. Eu já estive no jogo 1. Só que eu fui jogando, mesmo estando no contexto do jogo 1, como se eu estivesse em jogos maiores. E aí eu fui subindo para chegar no jogo 4. O teu objetivo é mudar o jogo. Para mudar o jogo, você tem que entender o que muda o jogo. E está na área daquilo que você não sabe. Conrado, eu só faço aquilo que eu sei. Então você vai continuar no jogo que você está. Para mudar o jogo da sua vida, em todas as áreas da sua vida, você tem que fazer coisas novas. Se abrir novas experiências e entender o que serve para você e o que não serve. Para daí você inovar na sua vida e no seu negócio. Para você começar a jogar jogos cada vez maiores. Ok? Meu nome é Conrado Adolfo, espero ter ajudado você e até a próxima aula.